Moisés. Igor na marcação, Max tentou levar na frente. E aí chegou, boa recuperação do Moisés. Ainda Moisés, tenta sair do Adilson. Moisés carregou, abriu. Moisés, bom passe na esquerda. Dominou Moisés para trás para o Ciro. Passou o Moisés, recebeu. Passe de calcanhar, bela bola para o Renato. Esperou aparecer o Moisés. Fez o passe Moisés. O lançamento seria para o Marinho Dorizete. Bola bem cortada pelo Moisés. Levando o Sport para o ataque, Moisés. Colocou para o pé esquerdo, arriscou, bateu Fabiano! Sobra de bola, Moisés colocou, gol! Moisés, número 10! Abriu a porteira definitivamente no Machadão. O Adriano Pimenta ia marcar outro golaço, outra vez, viu o Fabiano cometer o pecado de estar adiantado, só que dessa vez ele defendeu, a bola acabou sobrando para o Moisés, que não perdoou, né? Encheu o pé, quase sem ângulo, 47 minutos, segundo tempo de jogo, 5 a 0 para o Sport. Moisés foi na bola.
Moisés colocado no cantinho, Douglas. Boa bola, Euler recebeu na frente, bateu na saída do goleiro, gol! Moisés. Já colocou na frente o Moisés. Defesa desarrumada do Uberlândia. Moisés, gol! Gol! Moisés foi comemorar com a torcida do América. Ele achou um caminho na defesa do Uberlândia. Um caminho e tanto, Moisés. Bateu com a canhota mesmo. Entre as pernas do goleiro Flávio. O América ataca com perigo. O chute de longe, Aranha! Escanteio para o América. Chegada, Moisés pegou de esquerda e o Aranha foi obrigado a se esticar todinho. Moisés com ela, chegou à linha de fundo, Moisés, Aranha! Moisés conseguiu interceptar a bola, o bicão. Chegou a cobertura do América, Moisés entre as pernas do Correia. O cruzamento, a bola na área, o toque de peito, olha o gol! Gol! Moisés, a bola do ano pro América, partiu Moisés, é gol! O América está na final da Série C do Campeonato Brasileiro. Toque de cabeça. Gol! Moisés do América. Está chegando o América, o misto deixa, o América chega. Aí o Moisés saiu na cara do gol. Gol! Moisés mais uma vez.